Oi meninas, tudo bom? Hoje eu venho trazer uma novidade para vocês. Acabei de chegar do Maranhão e eu trouxe essa novidade, eu tô muito feliz. Convido vocês a brindar comigo, mais uma parceria. A gente vai brindar com Guaraná Jesus. Olha a cor desse refrigerante, gente, isso não é minha cara. Eu adoro. Então, eu fechei uma parceria de acessórios. E é com a Lu Fashion Acessórios. Então, tchim, tchim, para mais uma parceria do nosso blog, do canal, daqui do YouTube. E eu tô muito feliz com isso. Eu espero ter uma repercussão bem bacana para ela aqui com os meus vídeos, com o blog. Tchim, tchim, né, gente? Vamos fazer tchim, tchim. Ai, se eu pudesse, eu nem bebia água, só bebia isso. Então, mas vamos falar aqui da parceria. Eu adorei fechar a parceria com ela. Vai parecer assim meio metido que eu vou falar. Mas antes de receber o convite dela, eu tinha recebido dois convites. E assim, eu coloquei na balança, assim, pra poder decidir, porque eu recebi tudo de uma vez. E eu decidi por ela porque eu tinha conversado com as outras meninas, né, tal, que brinco pra mim não pode ser pesado. Ele pode ser até grande e tal, mas não pode ser pesado de jeito nenhum, porque a minha orelha é muito fininha. Então vai descendo, já tive até brincos que deixaram quase rasgar a orelha. E ela conseguiu fazer pra mim, a gente negociou, tal, o peso, tal, e ela conseguiu fazer pra mim. Então, ela faz acessórios exclusivos e ainda pensa no peso, na qualidade, o que que você vai poder sustentar na tua orelha, né? Isso no caso do brinco. Então, eu adorei, Lu, obrigada. Eu fiz assim, tomei o Jade hoje, fiz uma maquiagem da Jade. Juro, gente, fiquei quase 2 horas olhando a foto dela pra fazer essa maquiagem. Não sei vocês, mas quando eu faço uma maquiagem mais pesada, assim, eu fico um pouquinho insegura. Mas eu espero que vocês gostem. Então, além do brinco, olha que lindo o brinco. Deixa eu mostrar o detalhe dele aqui. Aqui o detalhe dele pra vocês. Olha que linda essa peça. Lindo, é um brinco que acho que acredito que dá pra usar tanto num dia de festa, né? Foi a opção que eu dei aqui. E também no dia a dia dá pra você usar. E além do brinco, ela me mandou esse headband, que é, não vai ficar legal agora por conta da produção que eu fiz, mas ele é lindo. Eu quase não gosto de um headband, então eu amei. Esse daqui também, se você quiser, dá pra você utilizar ele como tiarinha, tá? Ai, eu adorei, ainda mais loira com ele preto. Aí olha o detalhe aqui dele, olha o acabamento. Eu achei formidável, sabe? Ela tem uma loja em Minas Gerais. Eu vou colocar para vocês o endereço da loja. E ela vende pelo Orkut. E você pode verificar no perfil dela também no Facebook, tem algumas peças. Eu vou deixar o link aqui no final do vídeo, no box de informações, para vocês darem uma olhada. Eu espero que vocês gostem. Então, mais a nossa parceria Lu Fashion Acessórios, que lançou nova coleção agora dia 17. Espero que vocês entrem lá, confiram e gostem, compre bastante com ela, porque vale a pena, é muito lindo. O trabalho dela é uma coisa assim, de você olhar, você ver os detalhes, sabe? Ver que a pessoa se preocupou realmente com a peça. Então, meninas, é isso. Acompanhem no box de informação. Todos os links eu vou colocar dela, tá? E vai ter post no blog também para vocês acompanharem. Espero que vocês tenham gostado. E Lu, um beijão pra você. Tchau! Um.